This is one more lesson of English. English with love. Esta aula foi um forte de 2 anos atrás. Nós tivemos um ano inteiro de English with love. Because I love English and because I love you too. Do you know this song? Tá ouvindo? É o Queen. E por quê? Resolvi fazer, por sugestão do Alexandre, música de filme. Pode tirar, Lu. Queen foi meu escolhido porque foi um filme que fez um sucesso enorme, ganhou até o Globo de Ouro. Então, nós vamos estudar Don't Stop Me Now. Não me pare agora, não me interrompa. Don't Stop Me Now. Não me pare agora. Eu tenho já comigo o Inocêncio, que está assistindo, e daqui a pouco eu vou falar seu nome também. Vá partilhando, compartilhando esta aula. Vamos encher esse Brasil de alunos interessados em aprender um pouco mais de inglês. Aprendendo por música, você aperfeiçoa principalmente a sua pronúncia. Então, é nesse caso que você vai decorar a letra da música e a sua pronúncia vai ficar muito boa. Junto com as palavras, vem os verbos. Junto com os verbos, podem vir as preposições. E com isso, a gramática vai entrando e você vai aprendendo e você nem percebe. É só cantar que você está falando inglês, ok? All you need to do is memorize the song. Sing it in the shower. Cante no chuveiro. Sing it for your mother. Sing it to your husband. Sing it to your children. Singing is very good for your health. Cantar faz bem para a saúde. E cantar em inglês é uma forma de memorizar palavras e expressões. Singing in English is a way to memorize words and expressions. A letra está na página do meu Facebook. Se você não abriu, então você pode ver depois, você vai encontrar a letra toda lá. Vamos então repetindo depois de mim. Tonight I'm gonna have myself a real good time. Tonight, come on, tonight, come on. I'm going to have myself, I'm gonna have myself. Gonna é going to. I'm gonna have myself, come on. I'm gonna have myself a real good time. A real good time. A real good time quer dizer, vou me divertir muito. To have a good time. Aqui, expressões idiomáticas. To have a good time quer dizer divertir-se. When I teach you, I have a good time. Eu gosto de ensinar. Então, quando eu estou ensinando, eu me divirto. When I teach you, I have a good time. To have a good time. Luciana has a good time. My son, Tiago, has a good time. Ok? Do you have a good time on Sundays? Você se diverte aos domingos? Do you have a good time on Saturdays? Você se diverte aos sábados? Elizabeth Ferreira, Regina Félix. Então, to have a good time, uma expressão idiomática. Figueira também está assistindo. Solange Pereira também. Rosado está assistindo. Luiz Benetti. Vamos lá. Tonight, I'm gonna have myself a real good time. Repeat. Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. Eu me sinto vivo. I feel alive. Feel, repeat. Feel, tem que dar uma risadinha. Feel alive. Eu me sinto viva. Então, estou me divertindo. Eu me sinto viva. Estou alegre. Estou a 1000 por hora. Repeat. I feel alive. Come on. I feel alive. Very good. And the world, and
the World, Gilmar Mourão, que está assistindo, Miyahara, também está comigo, e Oliveira. Thank you very much for being here, all right? Luiz is here too, Marcelo Martins, Edson Batista da Silva, Fernandes está aqui comigo também, bastante gente nova, Vera Garcia. Eu fico feliz quando posso atingir um público mais amplo, porque já que nós estamos fazendo uma aula por música, nós podemos espalhar pelo Brasil afora a alegria dessa aula. Varna Oda, hi! Marlene Santana, hi Marlene! Naue Oliveira, Conceição Rocha, thank you for being here. Yara Martins da Costa, thank you. Orlando Alves, Daniela Bianchini, they're all here with me. Feel alive in the world, world, and the world, e o mundo. I'll turn it inside out. I'll, é futuro, hein? I will. Põe um apóstrofo e põe dois L's. I'll turn it inside out. Inside out quer dizer a parte de dentro para fora. To turn inside out é virar no avesso. E o mundo, eu vou virar no avesso. É isso que ele vai fazer. Aí ele ainda diz, yeah. I'll turn it inside out. Repeat. And the world, I'll turn it inside out. Inside out. Come on. Inside out. Very good. Vou virar o mundo no avesso. I'm floating around in ecstasy. To float é boiar. I'm floating around. Eu estou flutuando. I'm floating around. Nem tenho pé no chão mais. I'm floating around. Repeat. I'm floating around in ecstasy. In ecstasy. In ecstasy. Repeat, in ecstasy, in ecstasy. So, don't stop me now. So, portanto, logo, Luiz, vou ficar até saber o que é. Vai ficar até saber o que é, Luiz. Tá bom, vamos ver o que é, então. I'm floating around, so don't stop me now. So, don't stop me now. So, don't stop me now. Come on. So, don't stop me now. Marlene Barrio Nuevo, Celso Lima Campos, Adriana Scarpelli, Wanda Camargo Casagrande, Gabriel Mendes. Thank you for being here. E Cami Camargo e Tomazella. Luciana Costa. Oi, Lu. Wilson Ferreira. Adriana Scarpari, thank you, you're number one, thank you very much, Adriana. Renan Bega também está assistindo, bastante gente nova, estou ampliando o meu círculo de amizades. Lúcio Oliveira Leite, Marco Antônio Fontoura, Esdria Santos, Fátima Ponzi Krosniak e Adriana Souza, Estela Mares Sangalo. Então, so don't stop me now, don't stop me now, repeat, don't stop me now, não me pare agora, não me peça para parar agora, porque agora eu estou flutuando, eu estou a mil por hora e eu estou me divertindo. I'm having a good time, ok? Cause I'm having a good time, having a good time, repeat, I'm having a good time, repeat. I'm having a good time. Giliardi, Maria de Assis, Rita e Sami Ribeiro. Oi, Sami. Wilza Pina, Márcia Barbosa, Georgia Santos, Paulo, Viviane de Castro, Julimei, Balerina e Zenaide. Oi, Zenaide. Tá boa, meu bem. Elvis Castro. I'm having a good time. Don't stop me now. Aqui, que tempo de verbo é esse? Don't stop me now. É negativo. Começou com don't. Don't stop me now. Isso aqui é uma ordem. Então é
Imperative. Imperative. Como seria? Me pare agora. Stop me now. Stop me now. Ok? Stop me now. Como é que eu falo? Venha para cá. Come over here. Come over here. E como eu digo? Não venha para cá. Don't come over here. All right? Don't come over here. Ok? Use come, stop, go. Don't go there. Não vá para lá. Don't go there. All right? Maria Cristina Sanches. And I'm having a good time with you studying English. Thank you for the lovely sentence. Thank you very much. I'm having a good time. Don't stop me now. Onde é que eu tô? Because I'm having a good time. Ah, I'm a shooting star. What is a shooting star? A star é uma estrela. A shooting star é uma estrela cadente. I'm a shooting star. Edson Luiz Firmino, imperative. Come here, don't come here. Very good, Edson. I'm a shooting star. Eu sou uma estrela cadente. Atravessando o firmamento. I'm a shooting star. Repeat. I'm a shooting star. Very good. I'm a shooting star. Leaping through the sky. To leap. É saltar, pular para cima, alcançar, galgar. Leaping through the sky. Subindo no céu. Saltando, chegando lá em cima no céu. Leaping through. Through com TH, soprando na língua, no dente. Through. Aqui. Through. Leaping through the sky. Saltando e subindo através do céu, cruzando o céu. Rosinelli, thank you for being here. Leaping through the sky. Ah, like a tiger. What is a tiger? Ana Regina Parra. A tiger, um tigre, como um tigre. Like a tiger, defying the laws of gravity. Defying... E desafiando, como um tigre desafiando as leis da gravidade. Quando um tigre salta, ele sobe como se a gravidade não tivesse efeito sobre ele. Então, ele desafia as leis da gravidade quando salta. All right? Like a tiger, repeat. Like a tiger, defying the laws of gravity. Defying the laws of gravity, defying, to defy, isso, desafiar, very good. I'm a racing car passing by, a racing car, um carro de corrida, a racing car passing by, eu sou um carro de corrida passando, like Lady Godiva. Lady Godiva, quem era Lady Godiva? Lady Godiva, a história de Lady Godiva talvez seja até uma lenda, mas era uma inglesa que, conforme a história conta, Lady Godiva se casou e o marido era o imperador na ocasião e ele estava cobrando impostos altíssimos e Lady Godiva queria que ele baixasse os impostos. Diz a história que ele então a desafiou: se você atravessar a cidade a cavalo nua, eu vou baixar os impostos. Essa é uma das histórias, né? Tem outras versões, vamos ficar com essa que é a mais romântica. Então, Lady Godiva tinha longos cabelos, soltou os cabelos, montou o seu cavalo preferido e atravessou a cidade completamente nua. Essa é a história de Lady Godiva. Alright? Ele abaixou, sim, os impostos também, né? Tinha que fazer isso. Your lessons are the best. Thank you, thank you. Very kind of you. Patrícia Martins, Renata de Jesus, Edgar Barbosa, Angélica Dantas,
Bastante gente nova que não estava no ano passado. Maria Antônia Saderio, minha colega, também professora de inglês. Tem paciência ainda para assistir uma aulinha, Maria Antônia? Maria Antônia, muito querida. I'm gonna go, go, go. I'm gonna go, go, go. Eu vou ir, ir, ir. There's no stopping me. There's no stopping me. Hamilton Luiz Benetti, Stella Maris, Bezerra Lima, Jonatas Leo, Leão, Jonatas Leão, Maria de Fátima Ponce Cronhac, Sara de Medeiros, Laine Araújo e Nelly Batista. Então, ele diz, there's no stopping me, ninguém me para, não tem jeito de me parar. There is no stopping me, there is no stopping me. Thank you, Edson, thank you. Angela Dantas, Patrícia Martins, Catarina Wildenberg, hi, Catarina. Laine Araújo, Juliana Queiroz, Denise Dantas Bezerra, Amália Henriques, Maria Antônia, Roberto Vieira da Silva e Sara de Medeiros. There's no stopping me, ninguém me segura. I'm burning through the sky, I'm burning, tô queimando, tô pegando fogo, I'm burning. Something's burning in the kitchen. Alguma coisa queimando na cozinha. I'm burning through the sky. Eu estou queimando através do céu. Yeah! 200 degrees. 200 graus. 200 degrees. Repeat. I'm burning through the sky. I'm burning through the sky. 200 degrees. 200 degrees. Paula Figueiredo, Rose Leão, Juliana Queiroz, Vinícius Rosado. Então, 200 degrees são 200 graus, no caso Fahrenheit. Fahrenheit é uma contagem de temperatura diferente da que nós usamos. Os ingleses, os povos de língua inglesa ainda usam Fahrenheit. 200 degrees, mais ou menos 200 graus Fahrenheit. É o tempo, é a temperatura da fervura da água. Então, quando ele fala, eu tô queimando, eu tô a 1000 por hora, 200 degrees, é que eu tô fervendo. I'm burning, all right? Love you, Terezinha. Guilherme Gonçalves. Thank you, Terezinha Latanza. I'm burning 200 degrees. Repeat, 200 degrees. That's why they call me Mr. Fahrenheit. É por isso que eles me chamam de Mr. Fahrenheit. That's why they call me Mr. Fahrenheit. É por isso que eles me chamam de Sr. Fahrenheit. Ok? Zélia Franz. I'm traveling at the speed of light. I'm traveling at the speed of light. Eu estou viajando na velocidade da luz. I'm traveling at the speed of light. I'm traveling at the speed of light. Eu estou viajando na velocidade da luz. I wanna make a supersonic man out of you. Eu quero fazer um homem supersônico de você, out of you. I wanna make a supersonic man out of you. Quero transformar você num homem supersônico, all right? Aí ele continua, don't stop me now. Repeat, don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having such a good time. Perla Carvalho, Maria Antônia. Very happy to see you again. Nice song by Queen. Thank you, Maria Antônia. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. What is I'm having a ball? Ah, eu tô me divertindo a grande. Como é que a gente fala demais de divertido? I'm having a ball. Ai, tá demais, uma loucura. Repeat, I'm having a ball. I'm having a ball. Gabriel Snelwa,
como fala em inglês, sucesso, professora. Success, thank you. Genésia Bezerra Lima. Então, I'm having a good time, ele diz de novo. Don't stop me now, I'm having a good time. Don't stop me now, yes, I'm having a good time. I don't want to stop at all. At all, absolutamente. Eu não quero parar de jeito nenhum. I don't want to stop at all. I don't want to stop at all. Paulo Marcelo Gileno e Zélia França. I don't want to stop at all. Repeat. I don't want to stop at all. Não quero parar de jeito nenhum. I'm burning through the sky. Yeah. 200 degrees. Yeah. Ah, lá em cima, né, Lu? Uhum. I'm a rocket ship. A rocket ship é um foguete. A rocket ship, um foguete. Eu sou um foguete. On my way to Mars. A caminho de Marte. I'm a rocket ship on my way to Mars. Repeat. I'm a rocket ship on my way to Mars. I'm a rocket ship on my way to Mars. Eu sou um foguete a caminho de Marte. On a collision course. Numa rota de colisão ainda. On a collision course. On a collision course. All right? On a collision course. Very good. I am a satellite. I am a satellite. Eu sou um satélite. I am a satellite. Repeat. I am a satellite. I'm out of control. I'm out of control. Estou fora de controle. I'm out of control. Repeat. I'm out of control. Very good. I'm a sex machine. Eu sou uma máquina de sexo. I'm a sex machine. Come on. I'm a sex machine. Ready to reload. Ready to reload. Pronta para ser recarregada. Ready to reload. Repeat. Ready to reload. Adriano Boller is watching. Silvia Mara is here too. Samara Ramos. Hi, Samara. Ready to reload like an atom bomb. Like an atom bomb. Como uma bomba atômica. About to explode. About to explode. About é quase nesse sentido. Silvia Mara e Paulo Marinho. About to explode é quase explodindo. Eu sou uma bomba atômica quase explodindo. Mas como se diverte, né? Até sente-se até uma bomba atômica, um satélite, um foguete chegando em Marte, né? Paulo Marinho, Fátima Alves, Silvana Ramalho, ready to explode. E o resto é repetido. I'm burning through the sky. Yeah, yeah, 200 degrees. That's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic woman out of you. Don't stop me now. Don't stop me. Hey, hey, hey. Don't stop me. Don't stop me. I like it. I like it. Eu gosto disso. Como é que a gente fala? Para com isso. Stop it. Stop it. Ok? Então, aquela criança que se joga no chão e tal, você fala, stop it. Ok? I like it. Don't stop me. Have a good time. Good time. Don't stop. Oh, I'm burning through the sky. Yes. 200 degrees. Don't stop me. Now. Don't stop. É muita coisa. É. Mas é tudo repetido. Então, nós vamos ficando por aqui. Eu sempre aconselho, I always advise you to memorize a song. É sempre bom decorar a música. Essa música tem, além da expressão to have a good time, que é um jeito de falar divertir-se, ela tem o imperativo, que é stop me, don't stop me. Come here, don't come here.
right? E ainda o present continuous, que é aquele tempo de verbo em inglês que mostra uma ação que está acontecendo no presente momento. I'm burning, I'm flying, I'm floating, ok? I'm having a good time. Como se forma o present continuous? Usando I am, you are, he is, we are, you are, they are. Verb to be. Primeira aula de inglês da vida. E ainda o verbo que você quer falar com in. I'm burning, I'm floating, I'm having a good time. Ok? Esse é o present continuous, uma ação que está acontecendo neste momento. I'm teaching English. Alright? You are watching me. Alright? Mas existe o presente simples também. Quando é que a gente usa o presente simples? I float. I love you. I watch television. I see you. I hear you. Quando é que a gente usa o presente simples? É quando a ação acontece geralmente, é uma ação habitual, acontece habitualmente. I teach English, eu ensino inglês, habitualmente, é uma coisa que acontece, habitualmente. I teach English, agora se eu quiser dizer que agora eu estou ensinando, I am teaching English now, ok? Right? É por aí. Thank you very much for being with me. It was a pleasure to be back. Até na próxima aula, terça-feira que vem, às 21 horas. Sempre a letra da música vai estar na minha página, no Facebook. E eu tenho aqui comigo quem mais, Luciana? Deixa eu ver. Minha vista piorou. Fátima Alves. Fátima Alves, Angélica Dantes, Ângela. Amália, Eliana Mônica, Daniela Sibeli, Santos, tem bastante Juli gente Mel, comigo, Jéssica Eleutério, Juli Mel, quem mais? Nelly, Adriana, o Edson, thank you, Edson, Catarina, thank Marlon, you. Marlon tá aqui Amália, comigo, Zenaide, Rita, Fugagnoli Pegorato, Jaqueline Barbosa, Gabriel Mendes, Bruno Ribeiro, Giliarte Ferreira, Cibele Rabelo, Lélio, Wanda, Sueli Cordeiro, Eliana Mônica, Wilson, Gisele, Thaís Rampani, Vera Garcia, são Fábio, tantos que vocês possam compartilhar esta aula com seus amigos, seus conhecidos, para que a gente espalhe inglês pelo Brasil afora. Thank you very much. Goodbye.